Bom dia, galera, começando mais um vídeo aí do Wellington Motovlog. Então, galera, hoje o vídeo vai ser sobre minha popinha aqui. No caso, eu comprei ela esses dias aí, tem menos de um mês. E outra chave aqui, né? E queria mostrar o barulho dela com uma arruela no escape. Tá muito falado aí ultimamente no Facebook e no YouTube. Os caras da minha região aqui tudo coloca isso, diz que funciona. Coloquei na minha, vamos ver se funciona agora. Já liguei ali, vou bater aqui o pedal. É ruim filmar só com a mão. Ó, o barulho mudou. Deixa eu tirar aqui. Acho que não vai dar pra tirar, vai ter que ser com um alicate. Mas o barulho mudou. Ficou um som diferente. Somzinho diferente aí, ó. No escape. Apoiar no biquinho do escape a arruelinha amassada. Aí fica com um somzinho diferente. Entenderam? Se você gostou aí, quer que eu faça o processo filmado aí pra você ver como que coloca, como que faz certinho aqui pra não danificar nada, escape e tal, você comenta aí e deixa o like aí, se inscreve também. E daí eu faço a segunda parte, como colocar a arruela no seu escape, beleza? Então é isso, galera, era só isso o vídeo básico aí. Se você quer o segundo vídeo, comenta aí embaixo, beleza? É isso. Vou agradecer aí vocês, se inscreve aí se gostar do vídeo. E fui.